Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Alan, trazendo mais um vídeo. E hoje, queridos e queridas, eu quero mostrar para vocês aí uma novidade sobre esse novo processador da Samsung. Deixa o like, se inscreve, ativa o sino. Hypa nossos vídeos aí, pessoal, pode hypar 3 vídeos por semana. E entra no nosso canal no WhatsApp e Telegram, e na descrição deles tem o nosso grupo de tecnologia no WhatsApp, beleza? Olha só que interessante. Samsung revela o Exynos 1580 com IA e CPU, GPU, NPU atualizados. Esse NPU aqui é o responsável para funcionar aí o AI, pessoal. Tá certo? A Samsung revelou silenciosamente o chipset Exynos 1580, que alimentará o futuro Galaxy A56 5G. O novo processador de gama média possui unidade de processamento central octa-core com uma frequência de pico de 2,9 GHz com núcleo Cortex. O novo Exynos 1580 visa revitalizar sua vida móvel com melhorias significativas na CPU, GPU e NPU. A Samsung também menciona ali o suporte à câmera premium, indicando ali uma experiência fotográfica atualizada no Galaxy A56 5G. Interessante. Núcleos ARM V9, arquitetura Tri-Cluster. E Exynos 1580 atualiza seus núcleos para ARM V9 e substitui a arquitetura B-Cluster anterior por uma arquitetura Tri-Cluster. Isso permite que você execute seus aplicativos favoritos com mais facilidade, por mais tempo, com mais segurança. O chip ali tem um núcleo Cortex A720X1 com clock de 2,9 GHz, três núcleos Cortex A720X3 com clock de 2,6 GHz. É o núcleo Cortex A520X4 com clock de 1,95 GHz. O Exynos 1580 da Samsung é feito usando ali um nó de processo de 4 nanômetros de terceira geração. 4 nanômetros, interessante, hein? O processo aprimorado melhora o desempenho da computação e a eficiência de energia. A estrutura otimizada da CPU usa um núcleo grande e três núcleos intermediários, enquanto a GPU atualizada também melhora a eficiência de energia em até 37% em comparação com seu antecessor. Isso é interessante, pessoal, porque o Exynos ali, o pessoal não gosta tanto porque ele esquenta um pouquinho fora do normal e aí ele acaba que descarrega um pouco o seu telefone. Então, se ele tem aqui, pessoal, uma eficiência energética de até 37% em comparação com o 1480, significa que o A56 vai esquentar menos e também vai fazer que a sua bateria dura mais, tá? Então, isso aí é bem interessante, tá certo? Isso aqui é a GPU, pessoal, que vai ser a da famosa AMD, que é o X-Clips 540. Ó, o Exynos 1580 traz ali a GPU X-Clips 540. O chipset também é atualizado com recursos de AI, tendo ali em mente as necessidades futuras, apresentando ali um mecanismo de AI com NPU Mac de 6K. A Samsung já confirmou mais recursos do Galaxy AI chegando à série A. Interessante demais, que aí não fica muito exclusivo ali apenas para a linha S. Claro que da linha S vai ser bem superior, mas para quem não pode pagar muito aí no telefone da linha S, pode ter ali uma Galaxy AI um pouquinho mais baixo, mas é uma Galaxy AI de fábrica, embutido no seu telefone, no A56, por exemplo. O X-Clips 540 é a GPU personalizada de terceira geração da Samsung, que alcança de atualizações substanciais na capacidade de processamento de dados. E com essa potência gráfica, seria você poder desfrutar de visuais impressionantes e semelhantes aos de consoles, com menos atraso e gagueira. Cara, interessante isso aqui, pessoal. E a NPU, né, pessoal, atualização de AI, a NPU no Exynos 1580 suporte até 14,3 trilhões de operações por segundo, TOPS, com uma capacidade de memória aumentada para 2 mega. E com esses ajustes, você pode acessar facilmente resumo de uma linha de conteúdo complexo ou traduções baseadas em imagens em tempo real, pessoal. Então, basicamente é isso, pessoal. Deixa o like, se inscreve, ativa o sininho de notificação para poder fortalecer. O que que você achou desse novo processador? Com certeza é um baita de um upgrade comparado ao 1480. Aí, pessoal, mas eu quero saber a sua opinião aqui embaixo nos comentários, por gentileza. Vou ficando por aqui, um grande abraço do Alan e nós nos encontramos no próximo vídeo. Valeu!